Pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Professor Marco, é o seu coordenador aqui da ECM Treinamentos. É, e nesse vídeo eu vou estar explicando para vocês o passo a passo aí para o acesso ao curso de SIPA, né? EAD, desde o acesso inicial até é, baixando a postila, assistindo as videoaulas, fazendo a provinha e finalizando o seu curso para a geração do relatório final aí, né? Do, do seu preenchimento, né? Ou seja, da sua execução, da sua é, realização. Do curso aí, belezinha? Então tudo começa pelo seu acesso ao site. E nesse acesso ao site, você vai lá abrir o seu navegador, né? Que no meu caso aqui vai ser o Mozilla, e vai digitar lá www.asmtreinamentos.com.br. Esse é o site da escola, né? asmtreinamentos.com.br. Ok? Lembrando que treinamentos no plural e daí tudo junto. Acessou o nosso site ali na SM Treinamentos. Você vai ver logo de cara aqui o portal do aluno. Muito simples. Clicou ali no portal do aluno? A secretaria já vai ter o seu CPF liberado aqui, que a empresa passou para gente, né? E quando você digitar o seu CPF aqui, ele já vai liberar o curso de CIPA que você está matriculado, tá? Eu vou entrar com o CPF de teste aqui, ó. Ele é 000, 000, 000, 000, 11 deve você colocar o seu CPF, é claro, né? E ele já vai entrar no ambiente EAD aqui da escola. Daí você vai ver que vai ter o curso de CIPA. Ele vai estar tá liberado para você assistir as videoaulas. E vai ter os demais cursos que nós temos aqui na escola, mais por finalidade de propaganda, para que você saibam quais são os cursos que a gente trabalha. Então, aqui está todo o nosso escopo, né? E você vê que ele está em verdinho ali para contratar. Então, se você se interessar por algum desses cursos, é só clicar ali e já entra em contato direto, né, com a secretaria da escola. Fechou? Belezinha até aqui. Então, agora o que, é que você vai fazer? Eu Vou clicar aqui em assistir videoaulas, né, em é, é, realizar o curso, né, em AD. <laughs> Ele vai entrar no seu ambiente, lembrando, a partir desse momento, a partir do momento que você deu o input ali do seu CPF, isso já começa a gerar um relatório de acesso no nosso site, né? que vai ver ali as videoaulas que você acessou, quanto você assistiu, prova que você fez, a nota que você tirou, tudo isso está sendo registrado pelo site. Belezinha? Não tem hora, não tem tempo também, então para quem quiser sentar e assistir tudo também dá, né? então é, é livre né? a realização aí. Então você chegou nesse ambiente, né? Que é o ambiente EAD do curso ali, né? Você vai aqui nessa abazinha aqui, ó, e ele vai mostrar todo o conteúdo desse curso, né? Que vai desde a apostila, que você tem que baixar, eu já vou mostrar como, a leitura, a, a, ou seja, a você assistir né, as videoaulas, todas elas, né? E a avaliação, que é a provinha que você faz direto aqui no site, que eu vou mostrar também como é que faz. E depois, quando você termina, o seu certificado também é expedido, né? Fica uma cópia digital dele aqui no site, no seu ambiente EAD, que você pode acessar com o seu CPF normal. Então depois que você terminar o curso, quando você clicar aqui depois de entrar com o seu CPF, e tudo vai aparecer. É o certificado do curso de CIPA ali para você também, dentro da pasta de CIPA. Ah, professor, e se aparecer mais cursos para mim? Isso quer dizer que você realizou mais cursos com a SM, né? Então, às vezes pode estar liberado no seu CPF. Alunos de Itali Ponte Rolante, alunos de empilhadeira, de outros cursos, né? Que você, porventura, possa ter feito com a gente aqui na SM. Fechou? Então, como é que eu começo? Né? Começa pela pochila. Lembrando que na prova, aqui embaixo, você vai precisar de conteúdos que estão nas videoaulas e de conteúdos que estão na pochila. Então, a pochila é parte integrante do curso. Então, você tem que acessar a pochila, você tem que ler ela, ela é totalmente ilustrada, é um material bem gostoso assim de se é, consultar. Beleza? Ah, professor, e se eu quiser ir direto para a prova? Não tem problema. Só que ele vai ter que aparecer que você baixou a pochila e que você assistiu todas as videoaulas. Aí, ah, se eu quiser arriscar, né? Eu sou, né, fera aí em si, mas se eu quiser ir direto para a prova, não tem problema. né? Só que você vai ter que passar por todo esse conteúdo de qualquer forma também para registrar. Fechou? Para baixar a pochila, basta clicar aqui. <coughs> Ele já vai abrir o acesso ao arquivo da apostila e você vai clicar aqui no download, né? Ele vai baixar o arquivo PDF para você, completinho da apostila, ilustrado e tudo, né? Então, isso é um arquivo que você baixa, tá? Você não precisa ler a apostila aqui pelo site. Uma vez que você baixou, todo e qualquer etapa que você terminar, você tem que clicar aqui no completar. Isso para quê? Para ele aparecer no relatório que você finalizou. Belezinha? Finalizei então a apostila, eu vou para o próximo, que seria, no caso, aqui a primeira videoaula, né? Vou clicar aqui na apostila, na, perdão, na aula 1, a apostila eu já baixei. Lembrando, quando você clica ali no completar, ele vai aparecer aqui um verdinho, né? Dizendo que nesse relatório, esse arquivo você baixou. E a cada videoaula que você terminar de assistir, depois que você terminar e apertar o completar, ele vai liberar o verdinho ali para você. Lembrando, né? Que tem que ser nessa ordem, ok? <coughs> Cliquei ali na videoaula, ele já abriu aqui para mim. Daí o que, que você faz? Só dá o um playzinho ali e assiste a videoaula todinha ali. Nessa daqui, por exemplo, são 32 minutos ali de videoaula. Né? Terminou de assistir, não esquece de apertar. Ele vai liberar para você aqui clicar no completar. Ok? E assim você vai fazer para todas as videoaulas, né? De 1 um até videoaula, sei lá, seis, sete, né? Seis aqui no caso. Belezinha? fechou toda essa parte das videoaulas deu de completar em todos eles vai aparecer verdinho para você aqui em todos eles você vai para a prova e a prova também é muito simples né ou seja o, o, a interpretação dela é muito simples né é você tem aqui um texto explicativo e aqui começar o questionário e aqui você vai ter as questões pergunta um né a questão dela e aqui as alternativas para você acessar a b c d e, e assim por diante né você vai clicando aqui na alternativa e o sistema vai gerando um gabarito em cima disso, e no final quando você terminar, lá na última questão, então vamos ver aqui quantas, é bastante questão, né o curso de CIPA tem que ser desafiador, né pessoal, senão não faz sentido né, bastante conteúdo aí para vocês quando chegar lá na última questão a pergunta 60, né, você terminou a prova, você vai dar o finalizar o questionário, porque ele vai liberar isso e ele vai mostrar para você a nota, né, o gabarito que você tirou também. E depois vai ser liberado para vocês no grupo ou aqui no site, né? de alguma forma, vai ser liberado também o vídeo de correção, né, dessa prova, né, uma videoaula de correção da prova que é liberada depois que você termina a prova ali, né, com, é, é, no caso, eu explicando, né, cada quest questão dessa prova, uma por uma, até a questão 60. Fechou? belezinha uma vez que você deu completar ele vai liberar ali na abinha né lá do início lá que a gente viu todas as videoaulas e tudo né ele vai dar um okzinho ali na provinha para vocês também belezinha então quando você terminar a prova ali ó né e deu completar ele vai aparecer um verdinho aqui também o certificado por enquanto né, enquanto você não terminou enquanto a secretaria não fez a liberação e tudo não aparece nada ali fechou essa parte da provinha pessoal é só fechar o site ah professor quantos dias eu tenho né, a empresa vai conversar com a SM e vai chegar até vocês né, via grupo do WhatsApp essa informação também, né, de quanto tempo vocês têm para finalizar né, todo esse conteúdo aí. Fechou? Belezinha? Era só isso. Qualquer dúvida, vai ser passado um WhatsApp para vocês da secretaria também, nós estamos à disposição. Com dúvidas acerca do conteúdo do curso, da realização da prova, e a gente pode né, é, assessorar vocês aí né, na, no que for necessário. Belezinha, pessoal? Bom curso para vocês aí, ok? Até mais!